A gente tem um momento chave de discussão sobre o oceano. Aí a gente tem um momento paralelo a isso, que ele traz benefícios e desafios, que é o momento da comunicação, né? E a educomunicação como parte disso e aí dentro, mas que é um momento onde nós temos muito mais acesso à informação, onde a geração de conhecimento ela é mais rápida, ela se dissemina mais, mas aí surgem as fake news. Nossa, a gente vive um momento em que há muita desinformação e até a Organização Mundial de Saúde, ela traz um termo interessante agora com essa coisa do coronavírus e tal, que ela fala que nós vivemos um contexto de infodemia, que é uma epidemia da desinformação, relacionado, neste caso, né, da saúde ao coronavírus, mas por que não também a todo esse contexto de desinformação relacionada à educação, à questão ambiental, a uma série de outros pontos que a gente tem visto. Quer dizer, o excesso de informação não necessariamente ele traz só coisas boas, né? E existe até uma metáfora que eu gosto muito, que assim, da mesma forma que a gente pode ficar intoxicado, né, com alimentação, com alguma, ou até com produtos da natureza que a gente não conhece, a gente também pode ficar infoxicado quando a informação não é de qualidade. É urgente demais, né, para tudo que vem acontecendo aqui no nosso país e essa distorção que acaba também nos levando a acreditar muitas vezes em coisas do tipo fake news que nos bombardeiam o tempo inteiro. Então, acho que a educomunicação, por trabalhar a comunicação crítica uma educação consciente, ela nos ajuda bastante, contribui bastante para a gente combater esse tipo de coisa, né? Porque essa infodemia que a Cris falou é muito presente nos dias de hoje, né? E muito preocupante quando a gente fala de saúde. Assim como nossa saúde física, né, depende do que a gente come, a nossa saúde, a saúde psicossocial, ela depende daquilo que a gente compartilha, daquilo que nós estamos convivendo, independente desses tempos agora de pandemia, né? Então, muitas pessoas hoje estão em sofrimento psicológico porque estão se afogando, né, nesse mar de informações sem saber exatamente o que fazer para qualificar, então, aquilo que a professora Maria Bassega também falava muito, que é a edição do mundo, né? A nossa edição do mundo. Nesse desafio geral, que a Cristiane e a Patrícia também já abordaram um pouco antes, como que a gente lida nesse cenário de comunicação atual? Quanto o outro precisa de tempo para absorver uma informação? Será que a gente está dando esse tempo? Nunca é demais ressaltar. Do comunicação é principalmente construção pelo coletivo, né? Acho que é um pouco disso também que o Rafa fala, a empatia, né, se colocar no lugar do outro. Então, pensar uma dieta informacional, pensar de que forma a gente utiliza os meios de comunicação para produzir, para acessar, para compartilhar informações, isso é extremamente importante. Por isso que eu acho que esse time de educomunicação tem muito a contribuir com, né, quer dizer, com o painel Mar, com o Rob, e isso é muito importante.